Hey guys, I'm back and hard enduro trainings are as well. Today is pretty much a perfect day for hard enduro training. As you can see, all the foggy conditions are pretty good and make a pretty perfect day for hard enduro. It's gonna be good to take the dust off and start riding again, start training. We're gonna do the Luso-Galaico championship again. But this time the full championship. So last year I just did one race, and look who arrived. This is Philippe. We met on the cross country of Baltar and we're gonna ride together today. So let's see how it goes. Não, é que não sabia mesmo para onde ir, percebes? Mas já sei onde é que estou. Está? Já. É. Pai, eu estou perdido desde o início, quase. Mais atrás, não interessa. Mais a curtir. Bem, vamos subir por aqui, deixamos e depois subimos por aqui. Depois, eventualmente, podemos voltar a descer por aqui, subimos por aqui. Depois deixamos e subimos novamente por ali.
Vamos descer e subimos outra. Para descer esta? Subir? Já. Uhum. Que maravilha.